Muito obrigado, doutora Lília, seja bem-vinda. Doutora Lília Anassi Caló. A doutora Lília Anassi Caló é química pelo Instituto de Química da USP, doutora em bioquímica pela mesma instituição. Segui foi bolsista de pós-doutorado da Fundação Humboldt, na Alemanha. Após concluir seus estudos, foi docente e pesquisadora do Instituto de Química da USP, trabalhou na iniciativa privada como química industrial e atualmente é coordenadora de comunicação científica do BIREME OPAS OMS. A doutora Lilian, ela fará a apresentação sobre as perspectivas da avaliação por parte aberta, seus prós, contras e desafios. Doutora Lília, muito obrigado, fique à vontade. A senhora pode voltar lá no ícone tela, clicar no arquivo, que ele vai aparecer aí para o pessoal o compartilhamento. Ok, então vamos lá. Então eu abro o arquivo no meu computador e compartilho a tela, é isso? Não, a senhora não carregou o arquivo? Carregar uma apresentação no PowerPoint ou PDF? Carreguei. Isso, embaixo aparece o nome do arquivo. Aí a senhora clica, vai abrir a tela. E aí a senhora pode... Você, desculpa, o senhor, você vai brigar comigo de novo. Não, você. Já está aqui. Então, agora eu amplio a tela. Só redimensionar, isso. Perfeito. Tá certinho? Perfeito, tá perfeito. Eu vou desligar a minha cam, fique à vontade, doutora Lília. Ok, deixa só subir um pouquinho para ver onde é que eu posso... deixa eu colocar F11 aqui para ver se eu consigo melhorar. Pronto, vocês estão enxergando bem? Estão enxergando bem? Ok. Sim. Perfeito. Perfeito. Bom, então eu queria agradecer a organização do evento, a gentileza do William em me convidar para falar, para trocar um pouco as impressões sobre avaliação por pares. Avaliação por pares é muito importante na comunicação científica e ela está mudando bastante do paradigma que a gente tinha muito pouco tempo atrás. Então, o que, que nós temos? Bom, antes de mais nada, eu queria falar um pouquinho sobre a BIREME, onde eu trabalho há 12 anos, aproximadamente. A BIREME é um centro especializado da Organização Pan-Americana da Saúde, Organização Mundial da Saúde, orientada à cooperação técnica em informação científica e técnica em saúde. A nossa missão é contribuir para o desenvolvimento da saúde nos países da América Latina e do Caribe, por meio da democratização do acesso, publicação e uso de informação, conhecimento e evidência científica. Como que a gente faz isso? A gente contribui para o desenvolvimento da saúde, promovendo a cooperação técnica entre países e democratizando o acesso à informação científica e técnica, legislação, intercâmbio no conhecimento e evidência, em prol da contínua melhoria dos sistemas de saúde, educação e de pesquisa. Para atingir esse objetivo, então, a BIREME tem as suas funções de cooperação técnica orientadas pelo plano estratégico da Organização Pan-Americana da Saúde. Eu queria convidar vocês, então, a conhecer a estrutura da BIREME, os nossos produtos e serviços, através das nossas páginas. Nós temos, então, isso é uma captura de tela da página institucional da BIREME, aqui vocês têm o link, então, parro.org/BIREME. Nós temos um boletim BIREME que a gente publica mensalmente com todas as notícias das nossas ações de cooperação técnica, novos produtos e serviços, desenvolvimentos. Nós temos o portal regional da Biblioteca Virtual em Saúde, que mais ou menos modula
a BVS, a Biblioteca Virtual em Saúde, e suas redes associadas, a rede Lilax, a rede DEX, são os pilares da BIREM. Então, convido vocês a compartilhar, nós temos também canais de redes sociais no Facebook e no Twitter, então convido vocês a visitarem essas páginas e conhecer um pouquinho mais o trabalho que a gente desenvolve. Bom, isto posto, agora que vocês já conhecem a BIREM, nós vamos falar um pouquinho, então, da avaliação por pares. Bom, a ciência, no início do século XX, estava consolidada em três principais pilares. Os periódicos científicos como único veículo de divulgação dos resultados da pesquisa. Os índices de impacto baseados em citações e a revisão por pares pré-publicação. Muito bem, isso evoluiu, isso mudou, e a gente começou, então, a destruir pilares. Então, hoje em dia, não são os periódicos os únicos e exclusivos meios de disseminar produção científica. Nós temos os pré-prints. Os pré-prints ficaram particularmente evidentes, e hoje a gente ouve falar de pré-prints nos artigos de jornal, na mídia televisiva, na mídia na internet, nos jornais, com a COVID. Então, a gente vê notícias onde diz, bom, tal estudo publicado como pré-print, né? Então, os pré-prints ficaram particularmente evidentes durante a COVID, e a gente vai entender um pouquinho agora, eu vou falar para vocês um pouquinho o que caracteriza os pré-prints, mas eu já adianto para vocês que os pré-prints são confiáveis, sim, eles não são nenhuma, digamos, ciência preliminar ou uma ciência que ainda... Eles não passaram por avaliação por pares, mas isso não os caracteriza como uma ciência, digamos, de segunda linha ou uma ciência na qual a gente não pode confiar. A gente vai conversar um pouquinho sobre isso. Então, aqui embaixo, nós temos alguns repositórios de pré-prints e tudo começou com o archive, esse archive aqui. Ele começou nos anos 90, na área da física, matemática, no laboratório de Los Alamos, na Califórnia. E os autores da área da física começaram a armazenar os seus artigos antes ou durante a submissão desses trabalhos em revistas da área da física. Eles armazenavam estes artigos tanto para ter, digamos, mais visibilidade dentro da comunidade científica, e eles passaram a armazenar esses arquivos. Com o advento da internet, cerca de final dos anos 90, começo dos anos 2000, estes pré-prints tiveram ainda mais acesso. Hoje ele está hospedado na Cornell University, e ele armazena cerca de 1.700.000 pré-prints nas áreas de física, matemática, ciência da computação e estatística. Hoje ele traz muitos estudos sobre modelos matemáticos da COVID. E ele foi, digamos, o precursor dos outros repositórios de pré-prints. Nós temos o Figshare, nós temos o PeerJ pré-prints, tem também o PeerJ Revista Científica. Em 2013, lançaram o BioArchive, foi o primeiro repositório de pré-print na área de ciências da vida. 2019, a mesma instituição que é o Cold Spring Harbor National Laboratory, localizado em Long Island, perto de Nova York, lançou o MedArchive. Eles têm o mesmo logotipo, mais para ciências da saúde e medicina. Então, as revistas científicas e os publishers internacionais que dominam a cena das revistas científicas, muitas vezes com comportamentos de monopólio, como a Elsevier faz, perderam um pouquinho a exclusividade. As revistas não vão perder sua relevância, seu papel na divulgação da ciência, mas não são apenas as revistas hoje que podem disseminar os resultados de pesquisa. Isso é bom para quem? Para os consumidores da ciência, para todos nós, a sociedade em geral, não apenas pesquisadores, docentes, estudiosos. Para todos isso é bom.
Então, vamos adiante. Então, rompemos o primeiro pilar. O segundo pilar, qual é? O segundo pilar é o... Aqui tem um monte de, logo, de repositório de pré-print para vocês verem que os pré-prints estão dominando toda a cena da ciência, desde direito, passando por nutrição, paleontologia. Os pré-prints estão por todo lado e aparentemente vieram para ficar. Muito bem, o segundo pilar que a gente parece que rompeu são os índices de impacto baseados única e exclusivamente em citações. Citações são importantes? Muito. Mas se a gente for estudar, mais de 50% dos artigos publicados não são citados formalmente em outros artigos publicados nenhuma vez. Eles não são importantes? São muito. Só que tem outras formas da gente medir impacto da ciência, como que a ciência afeta a vida dos cidadãos, que no final é para isso que servem os estudos, para melhorar a vida, a saúde, as condições de vida das populações. Por quê? Porque a gente pode medir impacto através de medidas de uso e download dos artigos. As plataformas conseguem medir quantas vezes um artigo foi baixado, quantas vezes ele foi lido, quantas vezes o PDF foi baixado. Nós temos hoje em dia, a gente vai ver agora, os peer reviews. A opinião dos especialistas de um artigo diz muito sobre a qualidade desse artigo. As citações vão continuar sendo utilizadas, sem dúvida alguma. Mas nós temos também um índice chamado Altmetric. É a métrica alternativa, como que um artigo científico é mencionado e disseminado nas redes sociais. Quantas vezes ele é citado em posts de Facebook, de Twitter, em blogs, em políticas públicas, em notícias, em blogs. Então, esse índice Altmetric é um serviço que é pago, as revistas podem contratar, o PLOS faz isso, por exemplo, e ele é atualizado diariamente, ele mede o impacto que tem um determinado artigo medido através da sua presença nas redes sociais. Então, hoje em dia, a gente tem índice de impacto que leva em conta tudo isso e não apenas as citações, como era no século XX. Muito bem, o que mais a gente andou fazendo para mexer um pouco com a ciência? A gente andou mexendo na avaliação por pares. A avaliação por pares, dos três pilares, é, digamos, o que mais sustenta a ciência. A avaliação por pares é a melhor coisa que pode acontecer para um artigo quando ela é bem feita. A opinião dos pareceristas, que são os que avaliam o artigo a convite dos editores e escrevem recomendações para que os autores melhorem o artigo antes de aceitá-lo para a publicação, a gente chama de pareceristas e não de revisores, para não confundir com quem faz uma revisão do formato, do idioma, etc. Então, os pareceristas são ótimos quando eles fazem a avaliação como deve ser. Então, eles melhoram o artigo, tornam o artigo mais claro, mais objetivo. É sensacional. Só que quantos de vocês já leram artigos publicados em boas revistas e detectaram erros? Uma metodologia que não estava adequada, uma conclusão que não estava apoiada apenas nos resultados reportados, uma legenda de figura que não estava clara, e uma série de senãos que a gente sabe que existem em boas revistas indexadas em artigos de pesquisadores de renome. Erros todo mundo comete. E nem sempre a avaliação por pares é capaz de detectar tudo. Por quê? Por vários motivos. Existe uma sobrecarga dos pareceristas. Como o trabalho de parecerista é um trabalho não remunerado e toma muito tempo, é um trabalho minucioso que toma muito tempo, os pesquisadores, às vezes, recusam o trabalho. Estou muito ocupado, não tenho tempo, tenho muitos estudantes, estou dando aula, não consigo. Então, é mais honesto quando eles dizem não tenho tempo, não consigo. Pior é quando eles escrevem qualquer coisa e mandam o artigo de volta. Como, por exemplo, o inglês do artigo está muito ruim, não quero que seja publicado. Recomendo que não seja publicado.
ou então simplesmente refaça os experimentos, ou solicito que mais experimentos sejam feitos. Enfim, às vezes são solicitações um pouco absurdas. O editor, claro, pode mediar, mas existem muitas coisas que passam pela revisão por pares que não deveriam ter passado. Isso porque existem mais artigos sendo publicados do que pesquisadores sendo formados, não estão dando conta de tanto trabalho. Então, o que, que acontece? A forma de se avaliar ciência. Existe esta San Francisco Declaration on Research Assessment, chamada DORA, porque é Declaration on Research Assessment, que é uma declaração que foi assinada por vários pesquisadores e instituições que diz, olha, fator de impacto é muito legal para avaliar revista, mas não é legal para avaliar pesquisador, instituição, mesmo países. Vocês têm que deixar de usar o fator de impacto e usar abordagens mais completas. Não um único número avalia um pesquisador que pode receber uma promoção ou pode ser contratado por uma instituição em detrimento do outro. Número de publicações, índice H, a gente conhece todos esses dados que são utilizados como proxy de qualidade. Não é tão simples assim reduzir tudo a um número. Este tipo de abordagem mudou como a avaliação por pares é encarada. Então, se passou a dizer, será que a avaliação por pares deve necessariamente ocorrer antes da publicação? Estes logos de revistas que vocês estão vendo aqui embaixo acharam que não. Eles começaram a fazer avaliação por pares de uma forma inovadora. Vamos ver como é que é isso. A gente conhece, basicamente... Bom, vamos ver como é que surgiu a avaliação por pares. A gente sabe que as revistas científicas surgiram por volta de 1665. E uma das primeiras revistas científicas é essa chamada Philosophical Transactions. Pois bem, um editor dessa Philosophical Transactions, em 1831, chamado William Whewell, ele nomeou uma espécie de comitê editorial e ele pediu que pareceristas, chamados eminentes acadêmicos naquela época, redigisse relatos sobre os artigos enviados a esta importante revista na Inglaterra. Mas o que, que ele queria? Ele queria fazer, digamos, um filtro de qualidade dos artigos? Não. Ele queria só obter recursos e aumentar o reconhecimento da ciência na Inglaterra, porque ele queria recursos para fazer pesquisa. E, se vocês estão lendo o que está nessa tela, os autores não ficaram felizes com essa avaliação por pares cega, porque a identidade dos pareceristas não era revelada. Então, os autores se, digamos, rebelaram contra esta avaliação que era feita, dizendo assim, mas por que que eles têm o direito de escrever críticas ao nosso trabalho? Então, esse artigo chamado Peer Review Trouble from the Start, ou seja, já começou criando o problema, avaliação por pares, né? É um artigo muito interessante. Então, a avaliação por pares, na verdade, se tornou usual e se tornou quase que obrigatória depois da Segunda Guerra Mundial, a partir de 1945, mais ou menos, quando ela se tornou sine qua non na ciência, antes de entrar numa revista, se faz avaliação por pares. Naquela época funcionava muito bem, porque o número de artigos era baixo, o número de revistas era pequeno e dava conta de fazer tudo. Bom, o que, que nós conhecemos de avaliação por pares pré-publicação? A gente conhece as metodologias simples cego, duplo cego, triplo cego. O simples cego, só o parecerista tem informação sobre o autor, o contrário não, no duplo cego ninguém sabe a identidade um do outro, e no triplo cego nem o editor de sessão sabe a identidade de ninguém. É um método meio complicado. Bom, o predileto de 73% das revistas de saúde do Brasil é este aqui, é o duplo cego, porque aparentemente ele
evita vieses. Não 100%, mas vamos ficar com duplo cego. Ok. Mesmo o duplo cego, ele não consegue ser 100% eficiente pelos motivos que a gente já conversou. Mas, de qualquer forma, as críticas ao modelo atual de revisão por pares, vocês vão reconhecer as suas atuações como autores ou como pareceristas nessa planilha. Então, ele é pouco fidedigno, ou seja, nem sempre ele detecta erros. E outra falta que eu acho a mais grave, ele atribui um selo de qualidade. Quantos de vocês já não leram um artigo e dizendo assim, está me parecendo estranha essa conclusão, ela está muito, digamos, exacerbada pelo pouco resultado que o autor apresentou. A conclusão está muito exagerada. Ele conclui muita coisa para pouco resultado. Ou a metodologia não está me parecendo muito legal. Mas ela vem de uma revista renomada, uma instituição respeitada. Não, eu acho que eu é que estou errado. O artigo está muito bom. Esse selo de qualidade que o peer review atesta diminui o nosso senso crítico e não deveria. Aquele sininho que toca, que diz, pera, tem alguma coisa estranha nesse artigo, não estou dizendo que o artigo todo deveria ser jogado fora, não, mas tem alguma coisa que não está caindo bem, ele é atenuado pelo selo de qualidade peer-reviewed. E muitas vezes passou desapercebido pelo parecerista, pelo editor, pelo próprio autor passou. Então, vamos lá, a avaliação para o pares não é 100% das vezes confiável. É demorado, você manda um artigo para publicação, passa 3, 6 meses, às vezes até 1 ano, e você não tem resposta da revista se o artigo foi aceito ou não. Falta de responsabilidade e ainda risco de viés, mesmo com o duplo cego. A gente sabe que, pelo estilo, pelo jeito de escrever, os pareceristas sabem que muitas vezes se trata de um artigo que vem da América Latina, e eles têm um certo viés com isso, a gente sabe disso. Não tem incentivo para os pareceristas, é um trabalho minucioso, é um trabalho que dá trabalho, e, na verdade, não reverte em crédito acadêmico, não reverte em nenhum benefício para quem perdeu 4 horas avaliando um artigo. Então, outra coisa, desperdício de esforço, na hora que um artigo é enviado para publicação, ele é, digamos, reprovado, o autor vai tentar uma segunda revista, e todo aquele trabalho do parecerista da primeira revista foi desperdiçado, a segunda revista vai começar tudo do zero. Então, aí a gente tem se um economista fosse avaliar esse processo, ele ia dizer que ele é muito ineficiente, certo? Então, tem alguma coisa errada com esse processo. Então, o que a gente deveria fazer? A gente deveria aperfeiçoar esse processo. Então, foi aquelas revistas que eu mostrei no slide anterior, disseram, bom, um sistema de avaliação alternativo tem que considerar controle de qualidade e moderação, incentivo de desempenho, certificação e reputação. Foi aí que decidiram abrir a avaliação por pares. Mas o que significa abrir avaliação por pares? Bom, eu imagino que abrir avaliação por pares seja revelar a identidade dos autores e pareceristas a ambos. Em vez de fechar tudo no duplo cego, fazer o contrário, abrir tudo. Ou publicar o teor das revisões em seguida do artigo. Mostrar para os leitores as discussões que estão ocorrendo a respeito daquele artigo. É um documento que faz parte do artigo. Ambas as condições. Ou então, não apenas os pareceristas podem opinar sobre os artigos, que nem acontece com os pré-prints. Você pode entrar no pré-print, se você tem um comentário a fazer, você vai lá escrever teu comentário, colocar teu e-mail, e, lógico, vai ter uma moderação para não ter nenhum comentário muito absurdo, mas, em princípio, você pode sim. Mesmo que você não tenha sido convidado para fazer peer review. Ou uma variação dessas combinações que, segundo um autor, pode gerar 22 combinações possíveis, segundo esse nosso amigo que eu tenho referência aqui embaixo. Então, vamos lá. Open peer review.
A avaliação por pares aberta significa identidade aberta, informe aberto, participação aberta, interação aberta, parecerista pergunta, o autor responde, tudo isso publicado. Abrir os manuscritos previamente à revisão. Abrir a versão final aos comentários. Plataformas abertas, reutilização de pareceres. Tem N possibilidades que a gente vai ver o que significa cada uma delas, ok? Muito bem. Então, o que fizeram aquelas revistas que até agora parecem inovadoras nessa questão? Bom, fizeram uma pesquisa, descobriram que 63% dos pesquisadores, todos os continentes, todas as disciplinas, isso em 2017, 60% são a favor de open peer review, mas não sabem muito bem como. E outra, 76% disseram já ter participado como autores, como pareceristas ou como editores, o que é um bom número para 2017. Está aqui o artigo que eu disse, essa referência aqui fala que você tem 22 combinações possíveis de avaliação por pares aberta, tá? Muito bem, então, o que a gente pode fazer? A gente pode avaliar casos. Aqui está uma lista de periódicos, que são aqueles mesmos dos logos quadradinhos que eu coloquei lá embaixo, o que fez cada periódico de forma inovadora com relação à avaliação por pares. Eu não vou analisar isso aqui agora, para a gente não se deter muito, eu quero passar para um caso. Então, aqui você tem, eu queria passar direto para os exemplos. Não, vamos voltar aqui um minuto. Avaliação por pares aberta. Você revela a identidade dos pareceristas e você publica o teor dos comentários. Por exemplo, Biomed Central. Avaliação por pares pós-publicação. Você primeiro publica o artigo e depois você abre para avaliação por pares. É o que está acontecendo com os pré-prints. Avaliação por pares técnica. O PLOS. O PLOS foi uma revista que foi pioneira na adoção de acesso aberto. Então, ela diz assim, eu não consigo avaliar o grau de importância ou relevância de um artigo imediatamente. Se ele será ou não importante, eu vou ver isso daqui 5 anos ou mais. O que eu consigo ver agora é se o trabalho é sério, se ele tem a metodologia correta, se ele tem um certo grau de inovação, ou seja, se não é mais do mesmo daquilo que já foi feito N vezes com uma pequena variação. Então, se ele tiver estas qualidades, eu aprovo, tá? Revisão dos pares portátil. Imagina uma plataforma como a Biomed Central, que tem várias revistas. Se uma revista rejeitar um artigo, com a autorização do autor, ela passa para um segundo periódico, junto com as avaliações que foram feitas. Se a segunda revista quiser pedir uma terceira avaliação, uma quarta, uma quinta, ela pode, mas ela já tem um certo background de avaliações, ou seja, o artigo traz consigo um certo enxoval. Ele já vem com avaliação por pares, que já é um certo background do que pareceristas acharam do novo artigo. Então, tudo isso tem por objetivo aproveitar o trabalho dos pareceristas e não jogá-lo fora. Muito bem, vamos considerar, então, alguns exemplos. Essa revista F1000 Research, ela tem o seguinte modelo. Os artigos submetidos são rapidamente publicados após uma breve triagem pelo editor-chefe. Ele convida pareceristas formalmente e estes podem ser sugeridos pelos autores. Os pareceres, a identidade dos pareceristas e a resposta dos autores, tudo isso é publicado em seguida do artigo. Os autores que discordam podem contatar os editores, dizendo, olha, eu recebi isso daqui, mas eu não estou de acordo. E aí o editor vai atuar como um moderador. Os artigos que atingirem o status aprovado por 2 pareceristas ou 2 aprovado com restrição e 1 aprovado são indexados. Se eles são indexados, eles são considerados como aprovados, como aceitos para publicação. Porém, não é possível retirar um artigo que tenha sido submetido, mesmo que o autor discorde dos pareceres. Porém,
ele pode modificá-lo N vezes até obter a aprovação. Uma vez que você colocou na plataforma, você não retira. Ah, não gostei, ele foi reprovado por 2, por 3, por 5, eu vou retirar. Não, não pode retirar. Você pode modificar até que ele seja aprovado. Então, esteja ciente disso antes de colocar um artigo na F1000. Então, aqui, por exemplo, aparece uma captura de tela. Esse artigo tem 2 verdes, ele foi aceito. Este foi, não se diz rejeitado, se diz que ele foi reprovado neste formato. Aqui está dizendo que ele está aguardando peer review. E nessa página ao lado, você vê a troca de informação entre parecerista e autor, tudo documentado. O segundo modelo é o do Biomedicine, não, desculpa, da BMJ. Da mesma forma, pareceres e respostas são publicados em seguida do artigo, os pareceres não aprovados são mantidos confidenciais, mas os autores podem compartilhá-lo confidencialmente com outros periódicos, porém, não a identidade do parecerista. O bacana é que o processo leva, em média, 10 semanas. Isso são 2 meses e meio, que é muito rápido, frente ao tempos que a gente conhece de 6 meses ou mais até aprovar um artigo. O mesmo editor associado acompanha todo o processo e os artigos estão disponíveis em acesso aberto e são enviados para o PubMed Central, já que é uma revista da área de saúde. Então, aqui você tem a página do artigo na plataforma do BMJ e aqui tem uma abinha peer review, você clica ali e você tem todo o processo, toda a conversa entre parecerista e autor de forma clara, e os editores consideram que este documento faz parte da identidade do artigo e que o leitor tem direito de conhecer. Então, revisor 1, a resposta está em vermelho, o autor responde em vermelho e assim por diante. Então, tudo muito transparente. Então, vamos lá. Isso tem... Aqui eu queria mostrar um pouquinho o pré-print. Aqui você tem uma página do BioArchive, um artigo, tá? Ele é formatado direitinho, você tem resumo, materiais e métodos, referência, tudo certinho. Não é um artigo na versão preliminar, é um artigo completo, terminado. Aqui você tem compartilhamento em redes sociais, e aqui você tem uma revisão feita por um leitor. Então, ele diz, interessante ideia, pode ser imediatamente aplicado a, etc. Um senão, não muitos artigos recebem comentários, recebem avaliação. Os leitores ainda do BioArchive, do MedArchive, não estão acostumados ainda a ler esses artigos e fazer comentários. O pessoal do Archive, na área da física, está trabalhando com isso desde 91. Então, eles têm mais acesso, então, os artigos do Archive têm mais comentários do que este, por exemplo, o BioArchive está desde 2013, o MedArchive abriu no ano passado só. Então, espera-se que, com o passar do tempo, os leitores da área de ciências da saúde, ciências da vida, tenha mais, adquira esse hábito de fazer comentários que vai enriquecer e vai atingir, então, o que a gente quer, né? Que eles tenham um peer review mais ativo. Muito bem. Tudo é bacana com revisão por pares aberta? Não, mas tem algumas vantagens. Por exemplo, o que a gente sabia antes de 2017, 2018, sobre avaliação por pares? Nada. Era uma caixinha preta fechada, porque era tudo ou duplo cego ou simples cego. Na medida que abriu, a Publons, que é uma iniciativa... O que é a Publons? A Publons é uma startup que foi aberta por algum jovem pesquisador que viu um filão nisso... Vamos registrar a atividade de peer review. Peer review é uma coisa difícil, dá trabalho, vamos dar crédito acadêmico para quem trabalha com peer review. Abrir essa plataforma Publons, que depois de 2 anos foi vendida para o grupo Clarivate da Web of Science, e hoje faz parte da Web of Science, integrou tudo. Então você faz o teu currículo, você faz o teu, a tua página de pesquisador na Web of Science, o teu
ID e você agrega a tua atividade de parecerista da Publons. Então, você integra tudo numa página só. Isso permitiu o quê? Conhecer um pouco de como funciona. É que nem quando você localiza a caixa preta de um avião, você localizou aqui a caixa preta da revisão por pares. Fizeram The Global State of Peer Review, que nesse link vocês conseguem baixar, tem um resultado de 550 mil pareceristas, 3 milhões de artigos e resposta de 11 mil pesquisadores de todos os continentes sobre quem está fazendo avaliação por pares, o quão eficiente é o processo, o que sabemos sobre a qualidade e o que nos reserva o futuro da avaliação por pares. Então, isso foi de uma riqueza, porque o Publons faz o seguinte: você é pesquisador, você faz avaliação por pares para a revista ABCD, você faz uma pagininha no Publons e você diz assim: no ano passado eu avaliei, você não precisa nem dizer o nome do artigo, nem o nome dos autores, você diz: eu fiz avaliação por pares da revista X, eu fiz 5 avaliações por pares da revista A, 8 da B, 3 da C. Se a revista for aberta e deixar, você pode colocar o teor da avaliação. Se ainda deixar mais, você pode colocar o nome dos autores, enfim. Mas você não precisa abrir nada que não possa ser aberto. Você só coloca o nome da revista e diz: eu fiz 8 avaliações para essa revista em 2019, está lá. A tua atividade de peer review está registrada e você tem crédito acadêmico por isso, faz parte do seu currículo. E com isso, abriu-se um leque tremendo de informação sobre avaliação por pares. E a gente passou a saber como ela é feita. Então, eu não vou ler tudo isso daqui, depois vocês têm acesso a isso, mas assim, o que mais me chamou a atenção foi, sempre os mesmos pareceristas são chamados para fazer a avaliação. O editor tende a chamar parecerista da sua região geográfica. Então, como a gente tem mais revistas nos países desenvolvidos, eles vão chamar editores de regiões desenvolvidas, que as revistas são de lá, eles vão chamar pareceristas de regiões desenvolvidas. Então, as pesquisadores de regiões emergentes estão subrepresentados. Então, eram coisas que a gente intuía, mas a gente não tinha certeza. Mas aqui está dizendo, o volume de revisão de regiões emergentes, como da China, estão crescendo, tá? Então, tem muita informação interessante, muita informação interessante. Aqui é qualitativo, e aqui nós temos os números, tá? Então, os números também são... Aqui, essa informação me deixou... 10% dos pareceristas fazem 50% das avaliações. Então, isso é gritante o número. 40% dos entrevistados considera que a revisão por pares é parte de seu trabalho de pesquisador. 75% dos editores dizem que a parte mais difícil do seu trabalho é encontrar pareceristas dispostos a trabalhar, que respondam, nem que sim, nem que não, mas que respondam alguma coisa. Então, este informe é de uma riqueza fenomenal e vai conseguir ajustar a avaliação por pares. Vamos lá, vantagens. Dá para fazer informes. Os pareceres, já que são abertos e acabou com o anonimato, são construtivos. Então, os pareceristas deixaram de dizer: o seu inglês está ruim, para: olha, você pode melhorar aqui, aqui e aqui. Então, ficou mais educado o trato dos pareceristas para com os autores, que vocês já sabem que muitas vezes é jogo duro. Transparência aumentou, que é sempre positivo. Os pareceres abertos gerou pareceres de melhor qualidade. Registra o trabalho dos pareceristas e reconhece a sua expertise. Então, o fato de você ter sido selecionado para ser parecerista de um determinado tema reconhece a sua especialidade naquele tema. É material de aprendizagem para jovens pareceristas, porque antes não tinha onde aprender. Como que eu vou aprender a fazer parecer? Sei lá, um colega mais experiente, mas não tinha como. Agora, estes pareceres são material de aprendizagem. E os pareceres são parte integral do registro do artigo, tá? Então, faz parte do artigo de uma certa forma. É tudo bacana? Não, tem desvantagens. E algumas são preocupantes. Primeiro,
Vocês sabem que o editor, nem que ele receba dois pareceres negativos, ele pode ainda assim, dois ou três, dizer, eu vou publicar porque eu sou o editor-chefe, eu acho esse artigo importante, eu vou publicar. Ele pode tomar essa decisão facilmente, ele é o editor-chefe por algum motivo. Contestar a decisão final do editor, se as avaliações são públicas, ele pode ter algum tipo de problema, inclusive uma ação legal, ou qualquer coisa assim, tá? Os pareceristas de áreas diferentes reagem de forma diferente. Então, para nós, da área, sei lá, da saúde, ou da área de life sciences, pode ser muito legal esta avaliação por pares aberta. E a gente sabe o que pensa as ciências sociais, por exemplo? Não, a gente não sabe. A avaliação por pares é muito mais do que o relato apenas dos pareceristas, e aqui a gente estaria publicando apenas um pedaço. Tem gente, em palestras que eu fiz, que tem medo de represália. Bom, eu faço uma avaliação por pares negativa de um pesquisador influente. Aí eu vou apresentar um projeto no CNPq, na FAPESP, e ele pode se vingar de mim e recusar meu projeto porque eu fiz uma avaliação negativa de um artigo. A gente tem que aprender a todo mundo ser adulto, e hoje eu sou parecerista e amanhã eu sou o autor e outra pessoa parecerista, esses papéis se invertem a todo momento, mas é um temor que muita gente tem de fazer a avaliação aberta e se identificar. Isso me preocupa, uso indevido dos pareceres para avaliar pesquisadores. Então, imagina que num pedaço da avaliação por pares, um parecerista faz uma crítica àquele parágrafo, isso ser tirado de contexto para prejudicar alguém. Outra coisa preocupante é o uso indevido de novo, um texto tirado de contexto por opositores de pesquisas controversas. Nós estamos falando aqui de manipulação genética, de mudança climática, de qualquer coisa que possa ser tirado de contexto em oposição a qualquer tipo de pesquisa que cause problemas, tá? Então, isso é preocupante. Uma vez que está aberto, é muito simples alguém tirar um texto de um determinado contexto e fazer coisa que não deve. Então, isso sim é preocupante. Muito bem. Eu sei que eu estou chegando muito perto do meu tempo. Eu já passei da hora. Quase. Gente, eu só queria fazer um paralelo aqui entre o movimento do acesso aberto criado em 1960, que tomou impulso em 1990, impulsionado pela crise das publicações seriadas. A gente pode fazer um paralelo aqui com o movimento da ciência aberta, que ele surgiu por volta de 2006, mas ele foi popularizado em 2013, motivado principalmente pela necessidade de compartilhar recursos entre disciplinas e aumentar a transparência em todas as etapas da pesquisa. E ele envolve tudo isso que a gente está vendo, são dados abertos, revisão por pares aberta, e tudo isso, e é um movimento que eu acredito que tende a avançar. Então, o futuro da comunicação científica, na verdade, como investimento em ciência pode contribuir para desenvolver sociedades mais equitativas e sustentáveis, além do avanço científico. Então, existe o programa Horizon 2020, que é um programa de pesquisa e inovação da União Europeia, que se encerra agora em 2020, mas que adotou o acesso aberto como regra para a publicação de resultados. Então, tudo tem que estar disponível. O Plano U, que é o acesso universal a resultados de pesquisa via pré-prints, está em curso. O Plano S é o acesso aberto com taxa de publicação, APC, a resultados de pesquisa via mandatos de financiadores, está funcionando muitíssimo bem. O plano T, que é exatamente o plano S, financiados por taxas de submissão, ao invés das taxas de publicação de artigo, das APCs. Como que a gente pode melhorar, aperfeiçoar a ciência? A gente vai acelerar a comunicação dos resultados de pesquisa via pré-prints, também está indo de vento em popa. Aumentar a reprodutibilidade da pesquisa e observar as condutas éticas. Isto está intimamente interligado. Melhorar um, você melhora o outro e vice-versa.
E já que nós destruímos nossos três pilares, precisamos de três novos pilares. E nossos três novos pilares, a ciência no século XXI, então se apoia em acesso aberto, revisão por pares aberta e dados abertos. Então, esse parece ser o nosso futuro. Muito obrigada. Agora. Você me ouve, doutora Ana? Você me ouve? Sim, sim, sim. Queria agradecer, em nome de toda a comissão organizadora, pela brilhante palestra. Abriu muito a visão, né, de nós, editores, que estamos fazendo parte, né, da comissão e também dos ouvintes aí. Essa desconstrução dos três pilares e todas as informações relevantes sobre os preprints, sobre as avaliações, foi de grande importância para que a gente possa ser mais assertivo, né, na nossa missão, que não é uma missão simples, é um trabalho hercúleo, né, quando você assume esse papel de editor-chefe. Então, eu vou pedir ao um dos membros da comissão, que é o Rodrigo Santos, ele vai fazer as perguntas para ler as perguntas para a senhora, e depois você fica à vontade para responder. Claro, tuas ordens. Olá, Lilian. Rodrigo, me ouve? Alô? Estou ouvindo, perfeito. Estou ouvindo, né? Uhum. Tem uma pergunta aqui da Aline Guidolin. Ela diz, você acredita que dar descontos em futuras publicações, se o pesquisador atuar como parecerista, é uma estratégia forte, ou seja, que garante bons pareceres? Eu acredito em dar pareceres, tem que ser uma atividade tão altruísta como doação de sangue. Doação de sangue para funcionar, assim reza a Organização Pan-Americana da Saúde, a Organização Mundial da Saúde, para funcionar tem que ser altruísta, ou seja, você não pode receber pagamento por isso. Eu acredito que avaliação por pares deve ser uma atividade altruísta e deve ter o reconhecimento acadêmico. Então, através de plataformas como Publons, Reviewer Credits e outras, nessa linha onde você consegue registrar sua atividade como parecerista e ser reconhecido, receber créditos acadêmicos por sua atividade, eu acho que deveria ser o bastante. Então, existem revistas que pagam por pareceristas, várias, muitas, e aí eles até brincam, eles falam assim, eu não sei por que, que vocês têm problema de prazo para receber pareceres, os meus são muito rápidos, porque se eles não entregam, eu não pago. Então, eu acho uma atitude, se me perdoe, um pouco cínica até, né? Então, eu acredito na avaliação por pares, deva ser uma atitude altruísta e você receber apenas créditos acadêmicos por ela, senão eu acho que você pode ter distorções que não são muito bem-vindas. Minha opinião. William, dá tempo de fazer mais uma pergunta? Claro. Ah, tem uma pergunta do Diego. Oi? William? Eu acho que está dando eco, o Rodrigo. Bom, eu vou fazer uma segunda pergunta aqui. Eu estou ouvindo. O Diego. Como você bem colocou, há uma enorme sobrecarga e sempre os mesmos são pareceristas. De que maneira o Open Peer Review ataca esse problema?
será que não vai sobrecarregar ainda mais pela necessidade de estar sempre ativo na interação com os autores e editores? Então, no Open Peer Review, você pode você não precisa convidar pareceristas. O Open Peer Review permite, você tem N modelos, mas um dos modelos é que você não precisa convidar pareceristas, como no caso dos preprints. Você publica o artigo na forma de preprint e qualquer membro da comunidade científica que leia o artigo e se sinta apto a fazer um comentário, uma contribuição, ele pode fazer. Então, você não necessariamente tem que convidar pareceristas para atuar. Então, você não tem um, dois ou três pareceres apenas, você pode ter N pareceres de toda a comunidade científica de qualquer parte do mundo. Então, você ampliou o leque de uma forma enorme, e não simplesmente naquela plataforma de pareceristas com os quais a revista tem o hábito de trabalhar, que é uma lista reduzida. Às vezes por causa da região geográfica, por causa do idioma. Não, assim você pode ter pareceristas de qualquer região do mundo que tenham lido o artigo e se sintam, digamos, autorizados, por causa do tema tratado, a opinar. Então você ampliou o leque de uma forma enorme, porque você não precisa convidar pareceristas, eles mesmo, lendo o artigo e achando que tem uma contribuição a fazer, poderão fazê-lo de forma tão autorizada, ou às vezes até mais, do que quando você convida pareceristas a fazê-lo. E o artigo não tem que ficar esperando o parecer, ele já está disponível, ele já está sendo lido, ele já está sendo discutido, ele já está sendo compartilhado. Então, ele não está esperando a avaliação por pares acontecer para poder ser publicado. Essa é a grande diferença. Ele já está circulando, e a avaliação por pares e digamos, todo o processo está correndo. Lógico, depois que o artigo estiver consolidado e melhorado por toda essa interação, ele pode e deve ser submetido para uma revista formal. Mas, enquanto isso, o mundo já está, digamos, usufruindo desses resultados de pesquisa. Imaginem se toda pesquisa relacionada à COVID estivesse represada, esperando o parecerista resolver. O quanto tempo mais os medicamentos testados, as vacinas, quanto tempo mais, se o mundo poderia se dar o luxo de represar esses artigos e não deixar que eles estivessem circulando livremente entre pesquisadores. E as falhas, quando e se houverem, vão ser detectadas a ciência se autorregula. Então, ela precisa circular rapidamente e a avaliação por pares virá depois. Não precisa represar os artigos para que só depois dois ou três vão avaliar e vão dizer, ok, pode publicar. Não, deixa o mundo resolver. Doutora Lívia, vamos encerrar com a pergunta do Daniel Fernandes, que é editor-chefe da Entomological Communication. Ele diz, sim, o seguinte: a Insecta Mundi, que é uma revista da área, né, está adotando um formato de revisão na qual o autor, ao submeter o artigo, submete também três pareceres dados por outros pesquisadores da área. Nesse caso, os autores solicitam eles mesmos os pareceres, na qual a revista disponibiliza umas planilhas para isso. Posteriormente, o editor avalia se essas revisões são satisfatórias e toma sua decisão. O que você acha dessa metodologia de avaliação? Existe, chama-se Third Party Peer Review. Existem plataformas comerciais que provêm avaliação por pares neste formato. Então, as plataformas simplesmente são uma espécie de despachante para obter
avaliação por pares em tempo hábil, eles devem ter uma base de dados bastante ampla, e eles têm o trabalho de conseguir estes pareceres de pesquisadores idôneos, ok? Só que eles devem ter um sistema muito ágil de contatar um número muito grande de pareceristas no mundo todo e cobrando isso de forma muito eficiente. Então, imagina se você é uma empresa que você está dedicado só a fazer isso. Você não é pesquisador, você não tem que fazer pesquisa, se inteirar da literatura, cuidar dos teus estudantes, dar aula, corrigir prova. Você é uma empresa onde você só cuida dessa etapa. Você tem que ser mais eficiente. Então, é uma empresa dedicada a, eu vou buscar pareceristas, eles vão fazer o peer review, eu vou administrar o processo e vou otimizar os tempos. Fantástico. Chama-se Third Party Peer Review, e quem teve essa brilhante ideia deve estar ficando rico, mas é genial, você está tirando das costas do pesquisador um trabalho, ou do editor, principalmente, o trabalho de dizer, poxa, tem que lembrar aquele pesquisador que não me respondeu até hoje se vai ou não fazer o peer review, deixa eu escrever de novo para ele. Você está tirando esse trabalho dele. E você está focando, né? Deixa ele. Deve ter uma estrutura sensacional para estar cobrando isso. Válido, muito válido, se as avaliações por pares são de fato de pesquisadores idôneos, tal, ele está só canalizando isso e agilizando esse processo, tornando eficiente, maravilha. Sem dúvida, funciona. Lília, não, perfeito. Eu acho que são várias formas de a gente poder avaliar. Não existe nenhuma perfeita, mas a gente tem que buscar a melhor que se adeque para cada, para sua revista. Exatamente. Mais uma vez, eu agradeço, né, a sua participação, agradeço ao Rodrigo por tê-la convidado, né? Sem sombra de dúvidas, sua palestra acrescentou e muito e tirou muitas dúvidas nossas, né, aqui no evento. E esperamos contar com sua presença em outros eventos aí futuros, como até eu já tinha comentado com você na ligação que nós fizemos esses dias. Eu só gostaria, Lília, de fazer uma pergunta. A gente poderia disponibilizar essa apresentação no site do evento? Perfeito. Eu ia concluir com duas coisas. Primeiro, a apresentação de vocês, acesso aberto é um dos pilares da Bireme. Então, a apresentação é de vocês. E a segunda coisa que tem na minha apresentação é o meu e-mail. Então, usem, se vocês tiverem alguma questão, não só o pessoal da comissão organizadora, os que estão assistindo, por favor, se tiverem alguma questão, escrevam. Falo isso nos cursos que a gente organiza, eu respondo e-mail, então não estou falando só da boca para fora, escrevam, se eu sempre vou responder, então, por favor, fiquem à vontade, eu estou à disposição, a Bireme está à disposição de vocês, e eu ficaria feliz se vocês também ingressassem nos canais de comunicação da Bireme, nos nossos portais, para conhecer um pouquinho mais o trabalho que a gente faz. Obrigado, Lília, mais uma vez, em nome da comissão organizadora do First Brazilian Entomology Editors Meeting, em nome de todas as revistas, né, a Entomo Brasilis, a Entomological Communication, a Revista Brasileira de Entomologia e a Neotropic Entomology, né, agradecemos a sua participação. E com certeza, muitos aqui, eu pelo menos serei um, que estarei entrando em contato com vocês. E agora eu gostaria de convidar aos participantes dessa atividade para que a gente vá para outra sala para que a gente possa dar início a outra atividade. Muito obrigado, Lília. Obrigado, boa tarde a todos, um abraço.